Com um pouco de dificuldade, ele sentou-se em frente à lareira, vendo o fogo dançar em imagens esculpidas no calor. É a nossa única chance, disse com uma voz preocupada. O outro homem, que estava ao seu lado naquele momento, parecia preocupado com tudo o que havia ouvido. Eu confio neles com todo o meu ser, mas isto é um custo muito alto a ser pago, relutou. Eu analisei todas as formas possíveis. Precisamos nos preparar para os momentos de escuridão que virão, ponderou o primeiro homem. Sem isso, eles não prevalecerão, complementou. Se é assim, conte comigo. Faremos o necessário, ainda que o custo seja alto, respondeu o segundo homem. Que o passado seja solução para o nosso futuro.